Boa noite a todos e a todas. Hoje vamos conversar sobre Luiz Carlos Patraquim, poeta, jornalista e autor teatral moçambicano, que nasceu na cidade de Lourenço Marques, atual Maputo, em 1953. Após viver como refugiado político na Suécia, retornou ao seu país em 1975, onde atuou como redator no jornal A Tribuna. Após o fechamento do jornal, foi um dos fundadores da Agência de Informação de Moçambique, dirigida pelo escritor Mia Couto. De 1977 a 1986, trabalhou no Instituto Nacional de Cinema de Moçambique, como autor de roteiros e de argumentos, e como redator do jornal cinematográfico Kucha Kanema. Entre 84 e 86, foi um dos coordenadores da Gazeta de Artes e Letras da revista Tempo. Em 1986, decide viver em Portugal, assim como muitos outros poetas africanos de língua portuguesa, como os angolanos Arlindo Barbeitos, Maria Alexandre Dáskalos e Jorge Rimar, por discordância em relação aos rumos da Revolução. Atualmente, Patraquim prossegue na atividade jornalística, colaborando em periódicos de Portugal e Moçambique, além de escrever roteiros de cinema e peças de teatro. É coordenador redatorial da revista Lusografias. Segundo Ana Mafalda Leite, Patraquim, abre aspas, é uma das vozes mais inovadoras da nova poesia moçambicana, que se revela logo no início da década de 80, demarcando-se da temática geral da exaltação ideológica. Uma opção de escrita e de um percurso intertextualizado em outros textos da poesia moçambicana, que distinta e originalmente se destaca pela procura de um itinerário próprio, alicerçado em propostas anteriores, reformulando-as, e que inaugura diferentes vertentes para a lírica moçambicana. É um percurso que se concretiza numa textualidade onde se revela e, ao mesmo tempo, se rasura a dimensão de natureza ideológica, que se inscreve, todavia, obtusa e transversalmente. Prática que contrasta com a postura, muitas vezes vitoriosa, do discurso mimético e pleno, erguido da então recente conquista da independência política. Perdão, mimético e plano. Escolha porventura difícil, subvertendo a monção favorável do slogan, da palavra de ordem e, diga-se também, o vazio editorial que, na altura, o primeiro livro do poeta veio preencher. Fecha aspas. Há nesta afirmação uma crítica à chamada poesia de combate dos tempos da luta de libertação nacional e da guerra civil. De fato, Patraquim não faz uma poesia retórico-discursiva de ostentação ideológica,
mas a política não está ausente de seus poemas, como veremos a seguir. A obra poética do autor é extensa e foi parcialmente reunida no livro O Osso Côncavo e Outros Poemas, incluindo textos escritos entre 1980 e 2004, e publicados nos livros Monção, A Inadiável Viagem, 20 e tal novas formulações e uma elegia carnívora, Mariscando Luas e Lindemburgo Blues. O Osso Côncavo e Outros Poemas, simultaneamente, título da coletânea e de um novo volume de poemas, incluído nessa reunião, foi publicado no Brasil pela editora Escrituras, graças aos esforços de Floriano Martins, que também é responsável pela publicação de vários livros de poetas portugueses contemporâneos na coleção Casa de Pedra, da editora Escrituras. Sobre a dimensão lírica da poesia de Luiz Carlos Patraquim, escreve Cíntia Machado de Campos Almeida, abre aspas. O espetáculo da poesia lírica jamais saiu definitivamente de cena em Moçambique. No entanto, houve um tempo em que o palco literário descortinou-se ao interlúdio da poesia panfletária. O canto engajado da literatura de combate entoou a realidade de uma guerra generalizada nas colônias portuguesas na África, cuja munição foi descarregada na tentativa de validar a liberdade de pátrias há muito adiada. Motivada pelo desejo de abolir a condição colonial, a guerra contra a metrópole, iniciada em 1964, experimentara a trégua apenas 11 anos mais tarde, com o primeiro hastear da bandeira da República Popular de Moçambique, em 1975. Porém, as utopias foram abaladas logo a seguir, em 1976, por uma guerra entre a Frelimo, Frente de Libertação de Moçambique, de orientação marxista, e a Renamo, Resistência Nacional Moçambicana, de direita, que se estendeu até 1992. A partir de 1980, a mensagem poética recorreu ao viés da subjetividade, a fim de acalentar a desesperança. Surgia uma poética voltada para os meandros interiores da alma humana, retomando, de certa maneira, o viés lírico existente na poesia moçambicana desde suas origens. Fecha aspas. Aconteceu em Moçambique e também em Angola um fenômeno semelhante, o desencanto dos poetas em relação a um projeto de sociedade. E o eixo ideológico cede lugar ao eixo subjetivo, muitas vezes expresso em uma linguagem enigmática e densa. Ou, como diz Ana Mafalda, abre aspas, o fazer poético passava a aliar
a reflexão aos sentidos, construindo poemas dotados de capacidade de enaltecer a vida, acreditar no amor, despertar os desejos, desbravar o espaço onírico e repensar a própria poesia. Fecha aspas. Notável na escritura poética de Patraquim a presença da intertextualidade, sobretudo em seus diálogos com outros poetas moçambicanos, como José Craveirinha, Grabato Dias e Rui Knopfli, autor que estudaremos na semana que vem. E ainda com poetas de outras épocas, idiomas e culturas, como Rimbaud, T.S. Eliot, Pablo Neruda, Jorge de Sena e Carlos Drummond de Andrade. Aliás, Drummond e Bandeira são poetas muito presentes na poesia angolana e moçambicana dessa época. Entre os temas habituais do poeta moçambicano estão o erotismo, a memória, a geografia moçambicana, os animais, a guerra civil, as tradições das tribos e a reflexão metalinguística. São frequentes também as referências ao mar. Segundo Ana Mafalda, abre aspas, entre a terra e a água, como o próprio poeta que se define entre Maputo e o mar, se tecem seus primeiros poemas. São versos anfíbios, porque dotados da condição daqueles que necessitam reinventar mais de uma possibilidade de existência. Fecha aspas. Continua a autora. A história recente do país também inspira a palavra poética de Patraquim. Ao convocar a memória social, o poeta acaba por confidenciar imagens íntimas, nela entranhadas. A evocação da infância, época da opressão colonial e censura, aguça a reflexão acerca das metamorfoses moçambicanas. Fecha aspas. Outra imagem recorrente em sua poesia é a do corpo. Tanto o corpo físico, lugar original dos sentidos, quanto o corpo metafórico, que é Moçambique. Ou, como diz o próprio poeta, abre aspas, se é para dizer, eu escrevia, dentro do teu corpo, este lugar, onde o sentido principia. Um dos livros da fase madura do poeta, 20 e tal novas formulações e uma elegia carnívora, traz já no título a referência intertextual a Pablo Neruda, autor de 20 poemas de amor e uma canção desesperada, e ainda de Grabato Dias, que publicou o livro 40 e tal sonetos de amor e uma canção desesperada. A dicção de Patraquim, porém, é original e única, desde o seu vocabulário e imagética até a ruptura das fronteiras entre a prosa e o verso, como veremos em duas composições do volume. Eu só vou pedir licença a vocês para abrir a porta para os gatos saírem. Aí eu já lerei os poemas.
Pronto. Para quem tem antologia do Luiz Carlos Patraquim, que foi publicada pela editora da Universidade Federal de Minas Gerais, e quiser me acompanhar, eu lerei os poemas das páginas 56 e 57. Foste uma vez a suntuosidade mercantil, cortesã impossível, rogaçando-se nas paredes altas dos palácios. Sobre a flor árabe, a excisão esboçada com nomes de longe. São Paulo, fadário quinhentista de armas e varões assinalados. São Paulo e o rastilho do evangelho nas bombardas dos galeões. São Paulo rosa, ébano, sangue, tinir de cristais, gibões e espadas, arfar de vozes nas alcovas efêmeras. Nas ranhuras este empedrado com torre, a escandir lamentos, dormirão os fantasmas? Almas minhas de panos e miçangas gentis, quem vos partiu o parto em tijolo ficado e envelhecido? Ilha, capulana, estampada de soldados e morte. Ilha elegíaca nos monumentos. Porta-aviões de agoirentos corvos na encruzilhada das monções. De oriente a oriente, flagelaste o interior da terra. De Calicut a Lisboa, a lança que o vento lascivo trilou em noturnos, espasmódicos duelos, e a dúvida retraduzindo-se agora entre campanário e minarete. Muezim, alcandarado, inconquistável, porque ao princípio era o mar e a ilha de Simbá e Ulisses, Sherazade e Penélope, nomes, sobrenomes, língua de línguas em Macua matriciadas. Macua é uma etnia, né, moçambicana, e essa palavra capulana remete aos mapas de navegação no século XVI. Há várias referências aqui, né? As navegações, a lírica quinhentista, né? Aos Lusíadas. Vamos ler agora mais um poema, da página 57. Depois eu comentarei ambos. Agora percorro-te pelas artérias de poeira e branco encardido, pedra obsessiva, vazia, petrificando o tempo. Mulher de pedra mítica, olhando-me. Mulher onde eram as ondas e os pássaros, e os barcos elementares. E agora fotografo-te em ritmo de coda, em variações batidas pelas veias abertas do teu segredo violado, usurpado, acrescentado, agora sobre os dias de tédio martelados à luz, de partos povoando-se, da epiderme em grito contra a pedra, naufrágio de colmo, guerrilhando-te os afetos, os amantes em rotação de geografias, o ímã das coifas e das desembainhadas tesas baionetas. Agora possuo-te, perco-te, a minha boca em Macua, perguntando-te como se diz bom dia neste articulado silêncio de arquiteturas, que em cotidiano caminhar cruzo, tu cruzas entre levas de intestino e fome, como um distúrbio da grandeza maior que te cobre. Agora eu, moçambicana concha, madeirame de açoitada nau,
escancarando-me os músculos. Índica miçanga perdida sobre o teu corpo, minha mulher, minha irmã, minha mãe, percorro-te, sou. Nessas duas peças poéticas, notamos quase a fusão, perdão. Nessas duas peças poéticas, notamos a fusão quase neobarroca de referências eróticas e religiosas, africanas, árabes e orientais, a presença de Camões e dos porta-aviões, da guerrilha e das Mil e Uma Noites, num discurso dinâmico, plurívoco, em que o movimento de ideias em imagens ultrapassa qualquer noção de linearidade. A presença feminina aqui também é interessante, sobretudo nessa última estrofe, em que a mulher adquire uma variedade polissêmica, né, de sentidos. Agora eu, moçambicana concha, madeirame de açoitada anal, escorando-me os músculos, índica miçanga perdida sobre o teu corpo, minha mulher, minha irmã, minha mãe, percorro-te, sou. E claro que além dessas três personagens femininas, também podemos reconhecer a própria Moçambique como uma das dimensões do feminino. Em outro poema, dedicado a Arlindo Barbeitos, na página 48, o poeta escreve: quero a tátil nervura do teu corpo e o ritmo das vozes penetrando-se a galope sobre o verde. Trago a pacaça nos dentes e soletro a montanha agachada no asfalto. Pacaça é um mamífero africano. As casas verdes são úmidas e verdes. Verdes os remos com livros no mar. Com essa anáfora, né? Verdes, verdes, verdes. Verde uivo corre junho e exaustas tropeçam as patas do poema. A menina é dos olhos, o baço espelho. Close-up, agolfadas de menstruo, ainda computas e assaimos. Assaimos são mordaças. Quero o verde, os cavalos e os sapos. Verdes as vogais, salgadas e verdes. Aqui numa referência clara a Rimbaud, né? Verdes as vogais. Verde tu, cósmica explosão aberta, no meu peito fulgurando as coisas verdes. Este poema, de temática erótica, faz uso de uma verdadeira luxúria de figuras de linguagem, como a sinestesia simbolista, a anáfora, a metáfora e a hipérbole, causando menos a excitação do que a surpresa pelas inusitadas relações de imagens e ideias traçadas pelo poeta. Conforme escreve Ana Mafalda, abre aspas, o erotismo da linguagem, concentrado nos livros Monção, A Inadiável Viagem, renderam ao canto de 20 e tal novas formulações a energia necessária para redirecionar os olhares do lirismo. A memória da guerra chega aberta na pele do tempo, exigia que as cicatrizes à amostra por sobre o corpo de Moçambique se tornassem matéria de poesia. Embora o poeta prefira apreender a terra sob uma perspectiva feminina, corporifica-se já não somente sob as asas de Eros,
mais do que lugares propícios ao deguste dos desejos, concebe as paisagens como exímias contadoras de suas próprias histórias. Um poema que ilustra bem essa ideia é Muript, palavra que designa Moçambique em uma das línguas originárias do país. Página 54. Muript é onde deponho todas as armas, uma palmeira harmonizando-nos o sonho, a sombra, onde eu mesmo estou, devagar e nu, sobre as ondas eternas, onde nunca fui e os anjos brincam aos barcos com livros como mãos, onde comemos o acidulado último gomo das retóricas inúteis, é onde somos inúteis, puros objetos naturais, uma palmeira de miçangas com o sol, cantando, onde na noite a ilha recolhe todos os istmos e marulham as vozes, a estatuária nas virilhas, golfando, uma conde não petrificada. É onde estou neste poema e nunca fui. Verso que tem um sabor de Fernando Pessoa, né? É onde estou neste poema e nunca fui. O teu nome que grito a rir do nome, do meu nome anulado, as vozes que te anunciam, e me perco e estou nu, devagar, dentro do corpo, uma palmeira abrindo-se para o silêncio. É onde sei a maxila que sangra, onde os leopardos naufragam, o tempo, o cigarro a metralhar nos pulmões, a terra empapada, golfando, vermelha. É onde me confundo de ti, um menino vergado ao peso de ser homem, uma palmeira em azul umedecido sobre a fronte, a memória do infinito. O repouso que a si mesmo interroga, ouve, a ronda e nenhum avião partiu, é onde estamos, onde os pássaros são pássaros e tu dormes, e eu vagueio em soluços de sílabas, onde fujo desse poema, uma palmeira de fogo, na ilha, incendiando-nos o nome. Temos neste poema, hermético e sensorial ao mesmo tempo, o corpo nu do eu lírico e o corpo mutilado da nação que sangra. É uma peça em que o sujeito lírico se apresenta totalmente despojado, sem roupas nem armas, com a sensação de inércia e inutilidade ante os acontecimentos à sua volta. Sua própria presença no corpo do poema é colocada em dúvida e seu nome termina incinerado, assim como o corpo desse tu com quem ele dialoga, menos uma mulher do que a terra que o viu nascer. As metáforas são expressivas, violentas e remetem ao sangue e ao som das metralhadoras. Não por acaso, a mutilação do corpo é outro tema recorrente, como lemos em um poema que está na página 49. Sentam-se sob as acácias no asfalto roto os mutilados com cigarros de embalar. Nenhum som os recorta e todos os sentidos foram amputados. Eu acho maravilhoso esse verso. E todos os sentidos foram amputados. Nem para a tarde crescem frustrados. Esperam
que inconclusa forma os limita em fórmula de cerração, que ameaça os delira. Nenhuma flor explode, poeta, no coração, os mutilados sonharão suas pernas, o desejo, fruto do podre adubando. Outra mão, que triste palavra os baba no cigarro morto. Vendem, nenhum incesto os estanca. A revelia do sol, os mutilados montam banca. Eu já mencionei a vocês que em Angola e Moçambique há um grande número de mutilados, seja por causa das minas terrestres colocadas pelos colonialistas portugueses, minas de fabricação norte-americana, seja pela mutilação de civis praticada pela Renamo. A identificação erótica entre o corpo da mulher e a ilha, porém, nem sempre é tensa e dolorosa. Veremos neste poema da página 55. É um poema em prosa, assim como os dois primeiros que nós lemos. Ilha, corpo, mulher, ilha, encantamento. Primeiro tema para cantar, primeira aproximação para ver-te, na carne cansada da fortaleza ida, na rugosidade hirta do casario decrépito, a pensar memórias, escravos, coral e açafrão. Minha ilha volva de fogo e pedra no Índico esquecida, circunnavego-te dos crespos cabelos da rocha ao ventre arfante e escultoro-te de azul e sol. Tu solto como a oriente, para sempre de ti exilada. Conforme escreve Ana Mafalda, a poética desse livro soube investir, em aspas, né, entre aspas, soube investir também em uma busca ancestral pelas raízes culturais que fundamentam o país, por intermédio de imagens não mais banhadas de sangue, mas sim nas águas índicas de um oceano mestiço. Em cada um dos poemas que compõem a parte intitulada Os Barcos Elementares, podemos deslumbrar o entrelaçamento de diversas matrizes da história moçambicana, na mistura de ribas e capulanas que combinam tons oriundos de tecidos santos, como os de mercadores árabes, que se instalaram no litoral e na ilha de Moçambique entre os séculos XI e XV. Tudo isso mesclado a inúmeras heranças deixadas pelos que estaram nessa mesma ilha em 1498. Cabe à voz poética reinventar esse amálgama de traços culturais, a fim de permitir a confluência de Simbá e Ulisses, Sherazade e Penélope, nomes sobrenomes, que integram o colorido plural de um mosaico cultural, social e linguístico chamado Moçambique. Fecha aspas. A presença árabe-muçulmana aparece em diversos poemas de Patraquim, como no poema da página 59. Adufe é um tipo de pandeiro quadrado de origem árabe.
Aduf, tufo persa, Arábia das noites à deriva, memória do sal, langor plasmando-se em marítimas vozes sensuais, agudas, tantos continentes na iridescente índica vulva ancorados. Aqui é interessante que ele compara Moçambique a uma vulva. Este também é um poema em prosa. Espírito do som, nós te convocamos. Vem de onde o homem se angustia e solitário de si se esquece. Vem do interior da sibilante terra a monotonia magnífica que nos entontece as cabeças, que põe desertos de espuma com barcos sobre os ombros e peixes atônitos no olhar. Vem com o impudor de teus ritmos transparentes. Vem a grande festa noturna deste corpo nostálgico, Nissope, que só quer brincar, afugentar as sinuosas narrativas que mal me disseram, confundiram. Em meus silêncios me canto e em batuque me faço. Raiva de não engolir o mundo, a ilha grávida das minhas bebedeiras, na noite esquecida. Outro tema recorrente em Patraquim é o da viagem. Conforme escreve Ana Mafalda, abre aspas, a ideia de viagem, a velha metáfora que atravessa a história dos povos, singulariza o percurso poético de Patraquim. Embora Patraquim empreenda viagens interiores, desde Monção, foi com Lindenburgo Blues que alcançou o ápice do valor evocativo em sua obra. Incontestavelmente nômade, o eu poético se lança a uma demanda introspectiva, recriando os pilares de sua identidade, em metáforas como a da casa de caniço escorando-se, e a de um imaginário mítico que requer demasiado respeito. Em meio à intensa reivindicação do passado, precipitam-se a morte e a diáspora, ideias que se desprendem dos versos dessa obra e colaboram para a manutenção do tom melancólico dos blues poéticos que ressoam de Lindenburgo. As incursões de Patraquim suscitam ainda uma outra viagem, a linguística, cujos trajetos de leitura, pelo alemão, pelo inglês, as interferências recebidas do Afrikander, a língua da África do Sul, e Makua, aportam nos cais da língua portuguesa, para mostrar que, somente juntas, todas essas línguas, como um idioma inteiriço, ou Mipurucuma, dariam conta de restituir as vozes e os nomes deixados ao poeta como herança poética intransferível. Vamos agora ler um poema deste livro comentado pela Ana Mafalda, o Lindenburgo Blues. O poema está na página 75. 4 escorpiões selaram a casa de meu pai, e eu fugi. Suleiman. Como o camelo que se alimenta de espinhos, e vagueia e bebe, e é ele o deserto, pela areia de suas patas. Assim eu trinquei as 7 pétalas da rosa e morri. Eis que a sombra o devolve à primeira seiva, aos esponsais de ar, saudando a diáspora. É uma rosácea que explode pelo báratro
dentro, a rua negra estriada de caminhos que se alam a um centro ígneo, onde o primeiro depor as mãos. Vi a escolopendra dançando, rasgando a carne do princípio, o arfar da membrana tão sanguínea e pura como um rio de nuvens inaugurais. Mãe, por que estou só à porta do mundo, luz branca ardendo-me os olhos? Por que me deste olhos e uma neblina azul para não ver nunca e cegar a própria luz e desenhar o papagaio e o sol ardê-lo e, no limiar da gruta, só eu e a corda, desvão elíptico entre duas abóbadas, haustos de um sopro demoníaco, incestuosamente cindidos, bocas indistintas, distúrbio estelar. Claro que a viagem em Patraquim, conforme notamos neste poema, não é apenas o deslocamento geográfico, mas também o deslocamento do sentido original das palavras na poesia e o movimento da imaginação que se imprime à realidade. No poema que lemos há pouco, as referências árabes circundam o sentido subjetivo da solidão e da incomunicabilidade, o que fica claro, sobretudo, na última estrofe do poema. Para finalizarmos a aula de hoje, vamos ler alguns poemas breves de Patraquim. Primeiro, do seu livro Monção. Rigorosamente viajo no tempo e não sei se é canto ou ave o que canto. Sei palavras como trigo, paisagens úmidas, rumorejantes, ou espúrio grito, figuração do figo, mas não sei se canto, viajo no tempo, e se algo arrua a matriz em movimento. Faço e desfaleço, parede nua na parede nua. A voz e o canto. Com palavras faço a voz e o vento, de que viajam e são. Insistente desejo alucilar sobre a pele morna de girassóis filtrando, teu rosto, seios, paisagem nua de ventre, com palavras a voz do que faço, estes dias indefensos, a pendor de gume. Agora do livro A Inadiável Viagem. Sobre as espigas trêmulas, os pássaros migram para os meridianos virgens do teu rosto no vento, a densidade da boca. Mágicas me são e faço algumas palavras, pura barriga à tarde, com a cidade próxima, o que oferto delas, outra voz ou na sombra que a expende o rosto lívido, e não do lugar, mágica morte de ser, amor da terra e do mar. E, por fim, o poema Elegia Carnívora, que tem uma epígrafe de T.S. Eliot, Por que eu não espero voltar, né, do poema Quarta-feira de Cinzas. E esse poema é dedicado a Samora Machel, o líder revolucionário responsável pela libertação de Moçambique. Ele também foi dirigente da Frelimo. Por que embrulho de carne nos fazem, desatado na noite, uivo de sangue entre as sombras de Deus, inerte no asfalto, porque é noite, e agora já não dormimos o sono dos cães,
nós voltamos, poucos entre as sombras de Deus, em Issalala, um nome, página 60. A 1h da madrugada somos das casas, das frontes latejando voos de extenuados pássaros, e batemos no poema, abram. Já não morremos nas mãos, brincando, do menino com 2 anos de idade. Assassinou-se para não ser homem nem Deus. Nem perguntas de voos augurando, metafísicas inúteis, na ascensão de domingo, a 1h da madrugada. Mãe, quero um barco verde com risos, e um rio dentro dos ossos, e um asfalto de carne, limpa, sem sombras de Deus, ou a noite na boca, mãe. Batemos. Abram os estádios magníficos de todos os orifícios. Cuspam-nos o fogo que mata. Abram. A 1h da madrugada, meu Deus, tão poucos, a sul, limpos e longe do país dos hiperbóreos. Tão já sem nada e um largo coração de ideias, apodrecendo nas virilhas cortadas. Ao perdido arfar de nós que nos perdemos, matres suicidas de Deus na lixeira, com bandidos vídeos estilizando-nos em elétricas úlceras de arco-íris. Nós voltamos. Deem-nos os pulmões candongados em Salala, os polanulantes espasmos, depois das praças em comícios, de núpcias sobre a gengiva dos dias. Exigimos tudo, as vísceras mesmas do vento, o emaranhado bíblico livro em pentelhos, de coruscantes salmos abertos, e os vômitos de Deus, e medo, e raiva, e sangue, e cães, e os tartamudos abortos mortos, ó meu Deus, vagina noturna mãe, astigubo esgueirando-se entre baionetas do delírio à espera. A 1h da madrugada, meu país de embrulho, metralhada a carne deste poema. Silêncio, abraço um corpo agônico de palavras intermitentes, assassinadas. Olhem os intestinos de todos os deuses enforcando-nos. De que olor a merda nos marcaram a noite original, em que porões a negro de animais antigos, onde se afogaram as mafurreiras, quem de entre nós se soluça em Salala, assim o nome? Quem voltamos a 1h da madrugada, meu Deus? Este o bornal de escroto, os ombros fartos de passar o mundo, os ritmados sons em contos de quizumbas, a hemorragia do medo nos olhos de caniço, a memória da terra sugando-se nas aortas vingadas. Meu Deus de nós, por que voltamos sem um menino com 2 anos de idade, que não era embrulho para vagar entre as veias de um céu de ferro, nem só de carne do poema, devorando sem grito? A 1h da madrugada, vidrilham os grilos por sobre as flores, esta noite da noite do silêncio, porque nós voltamos, uivo de uivo, do multiplicado súcubo do multiplicado súcubo que, não sendo, somos, e nos pariu. Todos os poemas foram fuzilados. Esse poema eu acho genial. Nesse último verso em particular, né, magnífico. Todos os poemas foram fuzilados. Bem, este é o conteúdo para a aula de hoje. E na semana que vem,
comentaremos a poesia de outro moçambicano, Rui Knopfli.